Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. No tag de volta, gurizada, hoje estamos aqui em Santa Catarina. Não sei que cidade que eu tô agora no momento, mas a gente tá chegando já na... daqui a pouquinho em Balneário Camboriú. A gente vai encontrar lá o Carlos, parceiro do canal aqui, do Grêmio Historiador, para depois a gente ir junto lá pra Brusque, para ver Brusque e Grêmio. Então, gurizada, hoje esse vídeo vai ser bem diferente. Eu vou mostrar um pouco da Santa Catarina, vou tentar gravar alguns lances também com a torcida catarinense, né? O pessoal aqui de Santa Catarina, ou também o pessoal que tá vindo de viagem para ver o Grêmio. É isso, gurizada, daqui a pouquinho vai ter mais imagens aqui da cidade para vocês. Fala, gurizada, chegamos agora aqui no estádio do Brusque. Fábio Copeiro. E aí, gurizada. Fala aí, meu, teu palpite pro jogo de hoje. Fabito, que fazia? Mano, fazia tempo que não aparecia nos vídeos, não aparecia nos jogos. Fala aí um pouquinho, gurizada, Fabito. Primeiro um salve aí, né, tamo junto. É o nós, é o Papo Copeiro. Cara, hoje uns 2-0, 1-0. Importante é os 3 pontos. O Grêmio que vem convencendo, a gente tem um desfalque agora na lateral esquerda ali, sem o Nicolas. Mas acredito que a gente vai ganhar, com certeza. Tô na torcida, esperança. Vamos pra cima, é o Grêmio. Cara, e não saiu ainda a escalação? Acho que cara, agora 5h25, 5h20. Falta uma meia hora aí pra sair a escalação. É o Grêmio, Lorenzo. Quanto é que vai ser o jogo hoje, Lorenzo? Fala aí, pessoal. Quanto é que tu acha que vai ser? Vai ser 1-0. 1-0, gol de quem tu acha que vai fazer hoje? Qualquer um. Seis espetáculos, só vai ser dois. Diego Souza, tá bom? Sim, é. Aí, Marcelo, aí o motor, o nosso motor, o mais brabo. Fala aí teu palpite, hein, Marcelo. 1-0, gol do Diego Souza. Não, vai ser mais, 3-0. 3-0 hoje. 2 do Diego Souza e 1 do Ferreirinha. É isso aí. Vamos lá então, gurizada. A gente vai pro estádio agora do Brusque, que o cara, ó, The Policies. Cara, desse ano é o meu primeiro jogo fora. Vamos ver o que vai... O que vai acontecer? Se a gente vai conseguir entrar com câmera, né, cara? Se eu vou conseguir filmar o jogo todo. Fala aí, fala tu. É o primeiro jogo meu fora de casa com o Grêmio, cara. Então é uma experiência. Tu nunca foi em jogo nenhum fora? Nunca foi nenhum primeiro. Caraca, mano. Ó, nem no Beira-Rio. Fora não? Nem no Beira-Rio. Cara, é o primeiro fora. Isso aqui, ó, inédito, histórico. Inédito. E tá registrado ainda no canal registrado. Do Noteg, né, mano? Viu só, só qualidade. O que deu? Olha só, então, né, que vai ser.
Fala teu nome e pra onde que é o salve, mano? Edson Mendes da Penha. Fala aí o resultado do jogo do Grêmio de hoje, tá palpite. Cara, 3-1 pro Grêmio. 3-1, tá, tu acha que o Grêmio vai tomar um golzinho ainda? Cara, às vezes aquele golzinho choradinho deles, né? Choradinho. Tá, então tá dando salve aí, teu Edson. Isso, Edson da Edson Penha. Mendes. Tá mandado salve aí pro Edson Mendes da Penha. Tamo junto, valeu, meu. Valeu, tamo junto. Acabamos de entrar aqui no estádio Augusto Power do Brusque. Vamos lá, vamos embora. Eu vim ganhar, agora é 20-7. Chegamos antes do início do jogo. Vamos que vamos. E aí, vamos meter 2-0 neles, 2 do Diego. Tamo junto, teu nome, de onde tu mora? É Diogo, eu sou de Alvorada, mas moro em Brusque. Pode crer, tamo junto, meu parceiro. Só tá confiante hoje, cuidado, vamos lá. Liga no gol!
primeiro tempo do Grêmio, faltou armação nas jogadas. O Roger, na minha opinião, tem que mexer no time. Faltou o Grêmio também criar mais oportunidades. Teve alguns cruzamentos, jogada ensaiada, não tem no time do Grêmio. Mas tem que melhorar um pouquinho pra caprichar no segundo tempo. Quem sabe se o Roger mexer no time, as coisas vão melhorar. Vamos dar ali, é o Grêmio! Fala aí, meu, teu nome, de onde tu é e teu palpite pro jogo de hoje, irmão. Meu nome é Arthur. Se tirar o Campaz, eu acho ainda que a gente ganha. É, pode crer, mano. Então, onde é que tu é, mano? Eu sou de São José. De Santa Catarina aí também. Isso, vim de... Na verdade, eu sou natural do Rio Grande do Sul. Uh-huh. Mas moro ali em São José. E daí agora eu vim pra Brusque pra ver o jogo aqui. Tá foda, mas eu acho que a gente ainda ganha de 1-0 com o gol sofrido do... Pode crer, do Diego Souza, do Tanque. Diego Souza, o Tanque, mano. Tamo junto, velho. Valeu, mano. Você tem grande salve. Valeu, irmão. Grande abraço. Valeu, mano. Então agora, finalizando esse vídeo, né, que eu não poderia terminar o vídeo daquela forma. No fim, ontem a gente ia ainda fazer um churrasco ali depois da partida, mas, cara, a gente tava podre de cansado por conta da viagem. Eu já tinha ido viajar virado, né, quem nos proporcionou aí, né, essa viagem e que nos ajudou ali também pra estar no local, que é o do memorial do Carlos Cristiano. Vou deixar mais uma vez aqui aparecendo na tela o Instagram dele, do memorial do Carlos Cristiano, memorial futebol. Que, cara, sério, é uma coisa linda, uma coisa linda, o futebol memorial do Carlos Cristiano. Então, vamos lá, sigam a página dele. Em breve aí vocês também já vão poder, quem for de Santa Catarina quiser viajar, vai conseguir visitar lá e conhecer melhor. Eu vou trazer ainda no canal aqui mais detalhes sobre esse memorial, mas sigam a página dele lá, beleza? Também agradecimento ao Motora, né, cara, que foi o Marcelo aí, o pai do Lorenzo que
É um garoto muito especial, cara. Cara inteligentíssimo, manja muito, cara, do Grêmio. E eu vou deixar o Instagram dele também aqui pra vocês seguirem lá o Lorenzo. Em breve eu vou trazer algum vídeo aí com ele também. Ele apareceu no vídeo, na verdade, né? Ele apareceu no momento ali do vídeo. Mas eu vou trazer um outro vídeo aqui com ele, porque o guri é muito querido e muito inteligente. Manja demais de Grêmio. Grêmista fanático, cara. Imagina, o cara pegou essa estrada com a gente. Eu sou daqui de Cachoeirinha, né, mano? Do Rio Grande do Sul. E a gente foi, mano, bar na loucurada. A gente foi de carro pra lá e eu tava virado, né? Eu e o Léo, né, que é meu assessor ali, meu grande irmão, a gente foi junto, e o Fábio também foi junto. Só que eu e o Léo, a gente não tinha dormido, cara. Por isso que... Eu acho que nem deu pra reparar, né, cara? Nem deu pra reparar, porque eu não filmei as partes que eu estava vegetando. Mas tinha umas... Mano, durante o dia, assim, às vezes eu parava, ficava olhando pro nada. Eu tava com muito sono, tava muito cansado. Mas, enfim, deu tudo certo, graças a Deus, cara. A viagem foi fantástica. Espero fazer mais e mostrar aqui no canal. Conhecer lugares e estádios é uma experiência única. Cara, pra quem gosta de futebol, cara, isso aí é... No meio do futebol, isso aí é viver o futebol de fato, né? Que não é tu conhecer apenas a sua casa, né? Seu estádio, mas conhecer também outros estádios para vocês verem, cara, como é, né, cara, a realidade de alguns clubes. Por exemplo, esse estádio, cara, pequeno, sabe, apertado, um lugar meio estranho. Vocês viram ali, eu consegui filmar algumas partes, bem bizarro mesmo, mas é um estádiozinho pequeno, um estádiozinho humilde, porém, desse jeito, né, gurizada? E eu pretendo trazer outros vídeos de outros estádios e outros em outros estados também. Tamo junto? Gurizada, deixa o likezão, compartilha esse vídeo quem puder, que isso aí ajuda demais, mano. Compartilha, retuita, bota no Instagram, manda nos grupos do WhatsApp, isso aí ajuda demais. Dá um baita trabalho fazer esse tipo de vídeo, principalmente por ter viajado, né? Valeu então, gurizada, um grande abraço, até o próximo vídeo, valeu, falou, fui!